Salve, boa tarde a todos. Muito obrigado pela presença uma vez mais no segundo Tunnel Day. A gente fica bastante satisfeito com a presença de todos vocês, sabendo que é uma oportunidade sempre boa, não só da gente ter discussões relevantes que podem vir a fazer diferença no nosso dia a dia, quanto também o reencontro, a conversa, né, a troca de informações, que também é super importante. Então, antes de tudo, se vocês puderem desligar ou deixar os celulares em modo silencioso, a gente agradece, tá certo? E, em especial, hoje, no dia 4 de dezembro, não por acaso a gente definiu fazer esse evento, hoje como dia de Santa Bárbara. Antes da gente iniciar com a formação da mesa, a gente vai convidar o engenheiro Flávio Henrique Lobato, que vai falar um pouco sobre a história da protetora dos mineiros e dos construtores de túneis Santa Bárbara. Flávio Henrique, por favor. Boa tarde aos senhores e às senhoras, aos tuneleiros e tuneleiras. Saúdo as autoridades presentes das respeitosas ABGE, ABMS, CBDB, CBMR, o CBT e o Instituto de Engenharia. Saúdo também os professores, os estudiosos, os integrantes da comunidade tuneleira, e os aqui presentes. Quero agradecer à diretoria do CBT pelo convite recebido para falar um pouco sobre a Santa Bárbara, nesse dia tão importante. Gostaria de pedir a licença daqueles que não são católicos, que possuem outras religiões, ou creem em um ser superior ou uma energia positiva, que entendam que essa mensagem de Santa Bárbara tem muito mais a ver com a fé do ser humano do que com a religião de cada um de nós. Se me permitirem, gostaria de dizer três coisas importantes sobre o dia de hoje. O primeiro ponto é sobre a história de Bárbara, de Bárbara de Nicomédia, filha de um rico pagão chamado Dióscoro, nascida em meados do século III, em Heliópolis, na Fenícia. Bárbara era conhecida por ser extremamente bonita e, como forma de protegê-la, Dióscoro a reservou do mundo, trancando-a no alto de uma torre. Bárbara se tornou secretamente cristã e dedicou sua vida a conhecer o verdadeiro Deus. E ofereceu-se completamente ao Senhor, escolhendo uma vida de virgindade consagrada. Aprendeu sobre o Senhor Jesus, a Santíssima Trindade e a Igreja. Infelizmente, diante de tal desobediência, seu pai, Dióscoro, trancou-a e a entregou a Martiano, o prefeito da cidade. Bárbara nunca renunciou à sua fé cristã e, por isso, foi condenada à morte por decapitação. Seu martírio aconteceu em 4 de dezembro. Santa Bárbara é padroeira dos tuneleiros, dos artilheiros, dos mineiros, dos que lidam com fogo, dos bombeiros, dos que pedem proteção contra tempestades, raios e trovões. O dia de Santa Bárbara é celebrado em todo o mundo. O segundo ponto é sobre a fé dos tuneleiros dentro de suas cavernas. Gostaria de lembrá-los o quanto já pedimos proteção divina durante as nossas obras do subterrâneo e o quanto já fomos abençoados. Acredito, em minha pobre e humilde opinião, que essa fé nos une, nos move
e dignifica ainda mais esse nobre trabalho de tunelar. O terceiro e último ponto é sobre nossa engenharia. A engenharia brasileira. Essa sofrida e capengante engenharia que passou por um arrocho inimaginável e que agora necessita, mais do que nunca, se reerguer. Creio de verdade que nosso Brasil contará com a comunidade tuneleira para contribuir com a retomada que tanto desejamos e que nossa inteligência, nossos projetos e nossas obras trarão as soluções que essa gente tão sofrida necessita. Obrigado. Antes de tudo, agradecer ao Instituto de Engenharia pela sessão da casa e agradecer também às empresas aqui representadas, né? Sem o apoio da BASF, da Normet, da Geobrug, da Macaferri, da Andrade Gutierrez, da Incotep, da Soprema, da Sica, da Solutrat, esse evento não aconteceria. Então, muito obrigado a todos vocês que sempre nos prestigiam. E, sem mais delongas, vamos iniciar a formação de a mesa para as palavras de abertura, convidando ao palco a gentileza do senhor professor Alexander Korman, presidente da BMS, Associação Brasileira de Mecânica dos Solos. Ao senhor Adalberto Azevedo, presidente da ABGE, Associação Brasileira de Geologia e de Engenharia Ambiental. O senhor professor Lineu Aires da Silva, presidente da CBMR, Comitê Brasileiro de Mecânica das Rochas. O senhor professor Roberto Cochen, diretor da Divisão de Departamento de Infraestrutura e Habitat do Instituto de Engenharia. O senhor professor Alexandre Guzmão, vice-presidente da BMS, futuro presidente na próxima gestão. E o senhor Werner Bilfinger, presidente do Comitê Brasileiro de Túneis. Por favor, a palavra, senhores. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer ao CBT pelo convite de participar dessa sessão. E a gente está num momento aí de transições, né, de diretorias dentro do CBT, dentro da BMS, né? Então, acho que o evento é muito apropriado para cumprimentar e parabenizar a atual gestão do CBT, aí, que foi conduzida pelo colega Werner Bilfinger, né, e também desejar aí sucesso, né, para a nova diretoria aí, que vai ser liderada pelo atual vice-presidente, né, pelo Jairo. Na BMS, então, a gente também tá concluindo aí o trabalho, né, até o final desse mês, né, e eu vou estar passando aí o bastão aí para o meu colega aqui, o Alexandre. Essa iniciativa do CBT, do Tunnel Day, ela está se consolidando, né? Eu tive a oportunidade de participar no ano passado, eu vejo, né, que realmente o público é expressivo, tá? E da mesma forma como eu já comentei outras vezes com o Werner, né, essa oportunidade de integrar entidades, as associações, a gente está junto aí, né, sempre defendendo a nossa boa engenharia, né, é muito válida. Então, muito obrigado. Bem, boa tarde a todos e a todas. Eu queria cumprimentar também a todos da mesa, na figura do Werner. É um prazer estar aqui, é a primeira vez que eu participo, não estive aqui o ano passado.
Hoje pela manhã tivemos uma reunião com o futuro presidente do CBT, o Dr. Jairo, com o Leiser também, e já estamos afinando uma série de ações dentro da programação da BMS e do CBT para os anos 2019 e 2020. E esse tipo de evento ele é fundamental, porque, como foi colocado pelo colega, todos nós esperamos termos, a partir do próximo ano, retomada do crescimento e a demanda para o serviço de engenharia. E os desafios vão ser grandes, e é preciso que a gente esteja a par e à altura desses desafios. E é exatamente por isso que a gente defende o fortalecimento das entidades técnicas e de maneira integrada, para que a gente possa fazer, de fato, a engenharia voltar a ser protagonista e voltar a ocupar as manchetes que a gente espera, né? Então, agradeço o convite também do Werner, do Jairo, e desejo a todos também, aproveitando, um ótimo final de ano e um ano de 2019 cheio de saúde e de realização. Obrigado. Boa tarde a todos. Eu, na realidade, diria que essa é a primeira missão como ex-presidente da BGET. Minha gestão acabou sexta-feira agora. Então, tal qualmente aqui o Alexandre, né? A BGET está entrando numa nova gestão. E eu gostaria de falar, já que nós estamos nessa situação de transição, né? Que eu gostaria de reforçar que essa ação que foi tomada pelos presidentes das últimas gestões, né, das associações, a BMS, CBT, CBMR, CBDB, né, ela se mantém e se fortaleça, né, para que a gente possa fazer com que esse universo da engenharia passe a ser mais ouvido, né, nos meios, vamos chamar assim, oficiais e mesmo não oficiais, né? Porque a gente, escutando as notícias nos meios de comunicação, as notícias elas têm que ser bem mais do que alvissareiras, né? Elas têm que ser notícias que mudem o entendimento da sociedade quanto à engenharia, porque hoje o entendimento da sociedade da engenharia brasileira, não diria que chega lá, mas falta pouco para a população achar que a gente está muito perto do universo dos políticos diante do que vem acontecendo. Então, eu acho que essa aproximação entre as associações ela tem que se aprofundar cada vez mais. Então, é isso. Agradeço o convite. Eu estou aqui representando o atual presidente da BGEC, que é o Delfino, um engenheiro. Acho que o pessoal conhece, é um engenheiro, trabalhou muitos anos na CESP. Então, eu agradeço o convite, agradeço a todos e tenhamos um bom evento. Obrigado. Boa tarde a todos. Em nome aqui do Instituto de Engenharia, do nosso presidente Eduardo Lafraia, dou as boas-vindas a todos. E agradeço ao CBT pelo convite em participar desse segundo Túnel Day, com um tema muito importante, concreto projetado. Afinal, o concreto projetado é o que suporta nossas escavações subterrâneas em solo ou mesmo em rocha, conforme a qualidade do maciço. E, pegando um gancho aqui no que o Adalberto falou, chegou o momento da gente revalorizar a engenharia, mostrar que a boa engenharia ela é fundamental para o progresso econômico aqui do nosso país, né? E separar do que aconteceu recentemente nesse país, em que vários escândalos de corrupção levaram a empresa de engenharia. E o que eu tenho declarado sempre, quando dou entrevistas por meio de comunicação, é que aquilo não é um problema da engenharia, é um problema do Poder Judiciário. A boa engenharia ela vai prevalecer. A engenharia brasileira é de primeira linha, já fez empreendimentos fantásticos, como Itaipu e outros, que eu não vou citar aqui, porque a lista seria muito longa, né? E esse evento aqui do CBT ele está nessa linha. Nós temos que valorizar cada vez mais a boa técnica, a boa engenharia, e contribuir para o progresso do país, que certamente vai ser retomado logo, né, com muita força e muito vigor. Então, agradeço ao CBT e dou boas-vindas a todos. Boa tarde a todos. E, em nome do CBMR, cumprimento os colegas da mesa e parabenizo o presidente do CBT, o Werner Billfinger, né?
Defendo a pronúncia. E gostaria de cumprimentá-los e a sua valorosa equipe, né, que pela segunda vez está promovendo esse dia, né, Tunnel Day, na data de Santa Bárbara, que nós mineiros temos um especial dedicação. Bom, e acredito que esse evento está se tornando tradicional e a sua importância é muito grande para podermos aqui discutir teoria, prática e a arte da abertura de túneis. Acredito que o sucesso será tão grande quanto do ano passado e, ao final desta tarde, teremos certamente acrescido alguma coisa às nossas informações, às nossas ideias, conhecimento de inovações e que fazem parte do progresso que pretendemos para todos nós, como foi aqui agora declarado, né, na execução dos campos da engenharia que nos dizem respeito. É o que eu desejo a todos nós. Boa tarde a todos. Agradeço a todas as entidades que estão aqui e também ao CBDB, que infelizmente o seu presidente, Carlos Medeiros, não pode vir, teve um problema particular, mas ele sempre está junto com a gente nesses eventos que são acima de uma entidade única, né? O túnel faz parte de um monte de atividades, de obras, então que bom que estamos todos juntos aqui para aprender um pouco mais. Hoje a gente terá um dia cheio de atividades distintas, teremos uma palestra do Cássio sobre a história do concreto projetado, acho que isso vai ser bastante interessante, quem conhece o Cássio sabe que ele vive e respira concreto projetado, então estou muito curioso o que ele vai contar para a gente. Depois teremos uma mesa redonda com, acho que, se não são asas, pessoas muito, muito importantes no projeto de túneis, que é o professor Maffei, o professor Fernando Stuck, o Dr. Carlos Nieble e o Carlos Campanhan, que eu tenho, nos meus 20 e poucos anos de carreira, cruzados frequentemente obras de túneis. Temos um coffee break patrocinado pelos nossos queridos patrocinadores, que estão aqui, eu vou citá-los mais uma vez nominalmente, a Bast, a Normet, a Macaferri, a Gelgrug, a Andrade Gutierrez, Incotep, Suprema, Sica, Solutrat, e os nossos outros parceiros, empresas, universidades, que sempre estão juntos com a gente. Então, muito obrigado a eles, eu peço uma salva de palmas. Depois do coffee break, o professor Antônio Figueiredo fará uma apresentação de diretrizes para concreto projetado com fibras, que nós vamos publicar junto com ele. Então, vai ser um documento importantíssimo para o concreto projetado com fibras. Eu li ele várias vezes, eu achei ele fantástico. Vai ficar disponível no site do CBT, eu acho que é uma coisa muito interessante. Teremos uma mesa redonda, concreto projetado, presente e futuro, com pessoas das diversas áreas envolvidas no concreto projetado participando. Depois, nosso encerramento do ano do Comitê Brasileiro de Túneis, com premiações, com homenagens. E, no final, mais uma vez, os nossos patrocinadores vão cuidar da nossa barriga. Então, a gente tem um coquetel bastante gostoso ao final, aberto para todos. Sem eles, a gente não teria tudo isso. Então, acho que a gente pode começar. Adriano. Agradecer a todos vocês, pedir que, por gentileza, fiquem na primeira fileira. E nós vamos dando sequência, como disse o Werner, onde o Cássio Moura, o diretor da CPB Concreto Projetado e secretário-geral do CBT, vai fazer um breve resumo da história do concreto projetado. Boa tarde a todos.
É um prazer estar aqui, mais o segundo Tunnel Day que nós estamos fazendo, que é um evento diferente, um evento mais, posso dizer, até mais, menos formal, mas, mesmo assim, tecnicamente, muito rico, do CBT. E é um prazer contar com uma plateia dessa qualidade aqui hoje. Tá? Em nome do Comitê Brasileiro de Túneis, eu gostaria de agradecer eles pela presença. Bom, vamos começar com a nossa breve história do concreto projetado. Tá? Atenção, ela é breve, não vai demorar muito, isso é muito importante. A primeira projeção de concreto é atribuída ao norte-americano, naturalista norte-americano Carl Ackley, do Museu de História Natural de Chicago. O Carl queria fazer... Primeiro, ele teve a necessidade de recuperar a fachada do museu. Em cima disso, ele construiu um equipamento, patenteou e usou depois para fazer representações dos animais e dos ambientes dentro do museu, todo em concreto projetado. Então, esse é o Carl Ackley. Esse é um dos elefantes de concreto projetado feitos por ele na época, depois de recuperar a fachada do museu. Ele, com isso, ele acabou patenteando um equipamento que, até hoje, de certa forma, é produzido, que foi a primeira bomba de concreto projetado do mundo. É uma máquina de câmara dupla, que até hoje é fabricada e o pessoal de recuperação de estruturas usa no mundo inteiro. Até aqui no Brasil tem. Então, como é que ela funciona? O material é jogado na primeira câmara, ela é fechada, pressurizada, passa para a segunda câmara, é fechada, a segunda câmara e o ar comprimido dispara o material por um rotor e, com isso, você tem uma projeção quase contínua. Tá? Produção de equipamento desse, 400 litros por hora, ou seja, baixíssima. Então, o concreto projetado ele nasce em 1907 via seca. Se você olhar o bico aqui da patente, ele é igual ao bico de via seca usado até hoje, cônico, com anel de distribuição de água. Essa aqui é uma foto da primeira máquina construída, do protótipo que ele usou no Museu de História Natural de Chicago. Em 1912, ele não conseguiu usar isso, vender esses equipamentos, fabricar e vender, então ele acabou vendendo a patente para a Cement Gun Company, em Allentown, Pensilvânia. Até hoje, essas máquinas desse sistema câmara dupla são conhecidas como Allentown, mas tem várias fontes, vários fabricantes, mas a primeira patente foi vendida para essa empresa, que patenteou o termo Gunite, que hoje a gente conhece até como Gunite aqui, que é o quê? É a projeção de cimento e areia só, sem brita. Então, aqui temos uma cement gun deles, de 1914, Acredito que muitos aqui já tenham visto essa máquina sendo usada em recuperação estrutural por aí. Tem muitas ainda sendo usadas. Porque ela dá uma baixíssima produção. Tá? E ela, hoje ela tem uma continuidade na produção. Aí vamos pular para a década de 20, onde tivemos os primeiros usos em túneis. Tá? Usos não estruturais. O objetivo era o quê? Era revestir, fazer um revestimento e proteger as paredes dos túneis das minas e até túneis urbanos, principalmente em rocha, do intemperismo, e evitar acidentes, pequenas pedaços de rocha caírem. Né? Então, a primeira projeção em túnel foi em 1920, nos Estados Unidos. Essa foto aqui, tá? Numa mina. Depois, em 1921, os equipamentos foram reproduzidos na Alemanha, usaram na Alemanha, e em 22 no Reino Unido. Tá? Na década de 30, aparece pela primeira vez o termo shotcrete, que é como hoje se designa concreto projetado em inglês. Quem colocou esse termo foi a American Railway Engineering Association, né, que adotou esse termo shotcrete, ou seja, era o concreto, tudo via seca, como sempre, tá, só que você tinha cimento, areia e brita, brita zero, pedrisco. Agora, a nossa história, nesse período todo, ele nunca teve função estrutural. A nossa história vai para os anos 50, quando o professor Ladislaus von Hrabischewski começou os primeiros projetos-piloto do NATM, na Venezuela e na Áustria. Então, aí começou-se a pensar no concreto projetado como um elemento estrutural, de suporte de escavação. Em 1957, em função dessa nova demanda do concreto projetado,
existe um breakthrough em termos de equipamento, que foi a primeira bomba de alta produção do mundo, também via seca, e que é a mãe de todas as bombas a rotor até hoje, que é a GM em 1957. Tá, feita pela Benadier Suíça. Ela foi a primeira bomba de alta produção. Ela produzia até 8 metros cúbicos hora para atender essa demanda nos túneis. Né? Também via seca. Via seca e fluxo rarefeito. Isso é importante. O transporte do material, da máquina até o bico, ele continua como na Lental, ou seja, você tem uma corrente de ar comprimido com as partículas de concreto projetado já aceleradas à velocidade aí de 30 metros por segundo, para poder ser projetado, está certo? Então, ela era uma máquina a rotor, é a mãe de todas as máquinas a rotor que até hoje são produzidas. Nos anos 1960, começaram as primeiras tentativas de fazer concreto projetado por fluxo denso, né? Usando uma bomba de concreto, via úmida por fluxo denso, né? O que que acontece? Como é que é o fluxo denso? Eu tenho uma operação de bombeamento de concreto até o bico projetor. Ao chegar no bico projetor, eu tenho que injetar todo o ar necessário para acelerar essa mistura no escoamento laminar lento para uma velocidade que permita o adensamento das partículas no substrato de aplicação. Então, eu tenho que fazer isso no bico. Aqui uma experiência num canal para contra-enchentes no Mississippi, nos anos 60. Era um horror, tá, a projeção. Você tinha que usar um água-cimento altíssimo, um consumo de cimento altíssimo, na faixa de 580, 600 quilos por metro cúbico, para poder ser bombeável. As bombas ou eram com válvulas, pistões com válvulas, que viviam entupindo, ou eram de swing tub, que é um tubo que você, um tubo de mangote, que era apertado por um sistema, que era ele apertado tipo um peristáltico. Só que você te sofria muito, a qualidade era muito ruim, porque você tinha que usar um água-cimento muito alto, e a operação de projeção era tétrica. Por quê? Porque você não conseguia manter o slump. Você começava com um slump de 25, 30. Aí o que você projeta cai da parede. Como é que você dosava o acelerador de pega? Os aceleradores líquidos ainda não eram disponíveis. E você perdia o slump em questão de minutos. Meia hora você já estava em slump 4. Então, realmente, não funcionou. Na década de 60, o Rabichevski sistematizou e lançou o NATM. Então, a partir daí, o desenvolvimento do concreto projetado em túneis com função estrutural, pelo menos na primeira camada, ou seja, no revestimento primário, tornou-se uma verdade. E cada vez mais utilizado no mundo todo. Aí, por volta de 1977... O primeiro avanço que permitiu a projeção de concreto por via úmida por fluxo denso aconteceu, que foi a criação das bombas de concreto, de pistões, de pistões duplos, com tubo S. O tubo S ele gira dentro da cuba da bomba, permitindo um escoamento quase constante. Com isso, se tirou todo o sistema de válvulas fora, e você pôde começar a tentar passar traços um pouquinho mais pobres e com água cimento um pouquinho menor. Mas, ainda assim, você ainda tinha um grande problema, que era manter o slump durante a operação de bombeamento. Nos anos 80, outro breakthrough do concreto projetado foi a introdução das bombas a rotor, a mesma coisa que a GM57, porém, fazendo via úmida. Essa aqui foi a primeira, que foi a Liva 280. Tiveram algumas no Brasil, teve gente que trabalhou com elas, que está aqui na plateia. E essas bombas foram as primeiras a funcionar com rotor. Qual é a grande vantagem delas? Você podia trabalhar com slumps menores, então você poderia tentar traços com água-cimento um pouquinho menor. Tá? Você conseguia obter, na projeção, quando a bomba de rotor, quando ela pressuriza o ar comprimido, pressuriza o concreto dentro da câmara, ele tira a umidade do concreto. Então, o slump que sai é diferente do que entra, menor. Então, você precisa de menos acelerador para conseguir mantê-lo no lugar, evitando desplacamento. Aqui já tem uma bomba brasileira fazendo a mesma coisa, projeção, bomba rotor projetando concreto por via úmida, nessa mesma década. Né? Nos anos 80 também, apareceu a projeção de concreto com robojet.
Os primeiros robôs manipuladores começaram a ser desenvolvidos. A princípio, montados em escavadeiras, aproveitando o desenvolvimento dos sistemas hidráulicos e eletrônicos, eles foram melhorando. Inicialmente, eles jogavam muito concreto fora, porque as válvulas eram on-off, ou seja, você movimentava de uma vez ou não movimentava. Com o tempo, isso foi sendo aperfeiçoado, então, no final dos anos 90, você já tinha sistemas proporcionais, que copiavam o movimento do ser humano no joystick. Também nos anos 90, começou a ser mais comum a substituição da armação por tela eletrosoldada pelo uso de fibras de aço. Isso chegou a diminuir ciclos de escavação em termos de 5, 6 horas em túneis grandes, porque você não tem o tempo de colocação da tela. A fibra tornou-se muito econômica no ganho de tempo da operação. Em secundário, então, nem se fala, né? Porque você não tem que ficar colocando a fibra, colocando a tela e depois indo projetar, você já aplica os dois juntos. Primeiro, o desenvolvimento da fibra de aço começou nos anos 1970, né? Mas ele começou a ser usado com concreto projetado na década de 80 em testes e começou a ser usado em escala industrial nos anos 90. Outro avanço que houve nos anos 90 foi o Norwegian Method of Tunneling, do Barton, que começou a nortear o suporte e a execução de túneis com primário e secundário em concreto projetado também. Então, começou... É uma sequência, como se fosse uma sequência do NATM, com várias mudanças, mas ele é usado largamente até hoje, né? Então, aí você tem o diagrama do Barton. Outra coisa dos anos 1990, a via semiúmida. O que é a via semiúmida? É um avanço da via seca. Você consegue umidificar, antes do bico, a mistura, usando a turbulência do ar comprimido. Com isso, muitos estudos foram feitos e se notou que você melhora a qualidade, diminui a porosidade, fecha o desvio padrão das amostras, com isso a resistência média sobe, e com um sistema onde você ainda tem a versatilidade da via seca, ou seja, você consegue parar de projetar, voltar a projetar, você não perde a sua mistura no caminhão, certo? Então, foi um avanço interessante dos anos 90 e está sendo usado até hoje, com muito sucesso. Nos anos 2000, Nos anos 2000, houve um grande avanço, no começo dos anos 2000, final da década de 90, para a projeção em via úmida, que foi justamente o advento dos superplastificantes à base de policarboxilato. O policarboxilato mudou a projeção por via úmida. Por que ele mudou? Porque antes existiam superplastificantes, porém, a duração de manutenção do slump deles era curta, meia hora, 40 minutos, e muito dependente da temperatura do local. Então, aqui, nos trópicos, no Brasil, que é um país quente, você não conseguia manter o slump. Então, para poder fazer a via úmida, você tinha que aumentar o consumo de cimento, tinha que aumentar o fator água-cimento, para poder ter um sistema bombeável. Então, ele mudou totalmente o bombeamento de concreto em si, e no concreto projetado, realmente, ele mudou muito. A tranquilidade de uma operação hoje, de projeção com via úmida, com policarboxilato, seja por via, seja por bomba rotor, seja por bomba pistão, seja fluxo denso ou fluxo rarefeito, é muito mais tranquilo por conta disso, né? Aqui tem uma ideia dos primeiros superplastificantes, que é essa reta azul aqui, de melamina, a base de melamina, e o policarboxilato. Como o policarboxilato mantém a condição de slump constante durante a projeção. Isso é importantíssimo. Outra coisa que se tornou muito usada nos anos 2000 foi o advento da fibra sintética, da macrofibra sintética, substituindo a fibra de aço. Então, começou a ser usada em revestimento de túneis provisórios e definitivos, como armadura, as fibras sintéticas. Aqui você tem um exemplo de macrofibra sintética que substitui a fibra de aço. Tem túneis rodoviários grandes aqui no Brasil revestidos com essa fibra. Na segunda camada, ou nas duas primeiras camadas, ou só no revestimento secundário.
Pois bem, o que é o estado da arte hoje? Você tem aplicação mecanizada, existem robôs sofisticadíssimos já no exterior, inclusive que leem a superfície e tem um nível de intervenção do operador muito menor. O uso de fibras de aço ou sintética em substituição da armadura por tela. O uso do processo mais adequado à sua situação particular de obra, via seca, via semiúmida, via úmida. Bomba rotor ou bomba de fluxo denso. O que for melhor para o seu tipo de trabalho. Você tem todas as ferramentas para fazer um bom concreto projetado, competente e de alto desempenho, em qualquer sistema, desde que seja bem desenhado e bem receitado. Tá certo? A via úmida com policarboxilato, por enquanto, é o que a gente tem de melhor em termos de superplastificante. E ele é mais que o suficiente para a gente continuar desenvolvendo os outros fatores. E o revestimento secundário definitivo, né, em concreto projetado. Isso nós temos aqui desde os anos 80. E o Brasil ainda ficou famoso, era famoso na Europa nos anos 80, porque ele fazia o secundário em projetado, já estava fazendo, enquanto lá não se nem aventava isso na época. Fazia só em moldado. Aqui tem uma breve história também, só para terminar, do NATM no Brasil. Então, depois da criação do método de desenvolvimento nos anos 50, em 74, o professor Rabishevsky esteve no Brasil. Fez uma visita no Brasil, convidada por um engenheiro que está presente aqui. E ele fez uma visita, apresentou o método. Os conceitos foram já usados na Rodovia dos Imigrantes e Ferrovia do Aço. Em 78, no Brasil, foi feito um túnel experimental na Sabesp Adolfo Pinheiro, onde vários processos de escavação e de suporte foram testados. E o NATM ganhou, e se saiu muito bem, ganhou de todos os outros métodos da época. E nos anos 1980, ele foi largamente usado no metrô do Prolongamento Norte e tem sido usado até hoje. O importante da gente ter em mente é o seguinte: o concreto projetado é uma ferramenta obrigatória e necessária para a gente fazer túnel. Nós podemos fazer túnel com TBMs, manualmente, seja lá como for, mas nós precisamos do concreto projetado. E o desenvolvimento dele foi extremamente rápido. E a gente acredita que ele vai continuar se desenvolvendo como uma ferramenta auxiliar, não só no uso de túneis, mas em outras aplicações também. Então é isso. Muito obrigado pela atenção. Avançando com a nossa programação, nós vamos dar início à primeira mesa redonda da tarde de hoje, onde o tema vai ser dimensionamento de concreto projetado no projeto de túneis. Para a composição da mesa, nós vamos convidar o professor Carlos Eduardo Maffei, da Maffei Engenharia, Dr. Carlos Campanha, da CJC Engenharia. Professor Dr. Fernando Rebouças Stuck, diretor da EGT Engenharia. E o professor Carlos Nieble, consultor. Para moderar essa primeira mesa, nós vamos chamar o Dr. Werner Bilfinger. Mais uma vez, boa tarde. Eu tenho a honra de estar nessa mesa aqui e eu fico muito feliz, porque dois deles foram professores. Um eu trabalhei no início da carreira faz alguns anos já, e o Campanha a gente cruza todo dia quase, né? Então, a gente está falando aqui com os melhores projetistas de túnel. Eu vou fazer uma coisa que não está no script aqui,
eu vou pedir para o Antônio Figueiredo se juntar a nós, porque acho que tecnologia de concreto faz parte do projeto. Cadê o Antônio? Eu acho que eu vou contar um pouco como vai ser, como eu imaginei essa mesa redonda. As mesas redondas, eu tenho visto nos últimos anos, elas acabam sendo, muitas vezes, 5 mini-palestras e depois uma pequena discussão e nada acontece. Eu pedi para cada um dos participantes da mesa ter uma mini apresentação, 4-5 minutos, para colocar alguns tópicos interessantes para discussão. E depois a gente sentar junto e discutir os tópicos onde tem convergência ou divergência de pontos, né? Então, eu vou pedir para quem vai começar. Acho que o Dr. Nieble pode começar, né? Então, eu agradeço ao CBT pelo convite, né? E eu vou apresentar uns tópicos do concreto projetado. O primeiro tópico diz respeito às regularidades no maciço. Como é que você deve fazer o seu concreto projetado? Então, quando você tem queda de blocos, quer dizer, maciço de 1, 2, 3, né, rocha, você pode colocar o projetado de maneira que ele vai preencher as irregularidades, tá bom? O projetado, quer dizer, que você coloca final, coloca ele para proteger da água, como revestimento final. Você tem que fazer com que ele... Estão escutando bem? Fazer com que ele seja suavizado, não precisa ser arredondado. Então, do outro lado, vocês podem ver o maciço quase 4 e 5, solo e zonas de falha, zonas de cisalhamento, etc., que a gente não sabe o que é na realidade, entendeu? Mas é um maciço que se deforma. Então, ele precisa ter a primeira fase do projetado e a segunda fase arredondada. Atenção às regularidades no maciço, porque você precisa fazer um modelo geomecânico de cada um desses. O próximo tópico é fibra de aço versus fibra sintética. A fibra de aço, como muito bem falou o professor Cássio, ela foi utilizada internacionalmente a partir de 1970. Mas ela tem agora um preço mais caro. Por quê? Porque o aço custa mais caro do que a fibra. Entendeu? Então, a tendência mundial é utilizar fibra de sintética. Apesar que os grumos melhoraram bem, os grumos da fibra de aço é uma coisa que leva a que você tenha uma deficiência na fibra de aço. Quer dizer, mas ela é... Com essa, a terceira geração das fibras de aço, esse problema está superado.
Então, a última parte é devido ao Zander Pontes Ferreira, que é aqui está, que é um engenheiro de Minas. Eu vou apresentar apenas a título de curiosidade, que você consegue levar um concreto projetado a 3 quilômetros de profundidade, sem ter segregação. Olha, isso é demais para nós, entendeu? Que lidamos com concreto projetado de pouca profundidade, a 3 quilômetros. Então, você pode levar, a partir de uma superfície, da superfície, de uma planta em superfície, ou então a partir de uma planta subterrânea. Só para terminar, a mineração precisa do concreto projetado e dos tirantes também. Quer dizer, você estabiliza a rocha com tirantes e chumbadores, né? O projetado é mais para atuar naquela região que você não tem um tirante, entendeu? Então, a grandes profundidades forma-se spalling, escamamento da rocha. E o penúltimo, por favor. Terminando, esse é um exemplo que nós levamos a 3 quilômetros, 4 quilômetros, e olhem a característica do concreto projetado, né? Ele tem resistência à compressão de 15 MPa em 24 horas. Vocês desculpem a minha franqueza, mas a mineração tá muito mais apta a... Depois nós vamos discutir esses aspectos, tá bom? Obrigado. Acho que o Campanhã pode continuar. Você quer vir aqui, Campanhã, ou você quer ficar aí? Mais fácil aí? Tá. Bom, boa tarde a todos. Agradeço a oportunidade. Acho que tem que ligar. Aí, desculpe. Agradeço a todos e a oportunidade de estar aqui junto com essas pessoas a quem eu respeito muito e que tenho a honra de participar aqui com eles e contar com vocês também para provocar a gente a tentar responder o que vocês perguntarem. Esse eu acho que é o objetivo, né, Werner? Então, eu sou Campanhã e sou o diretor da CJC Engenharia e temos militado aqui já na engenharia de túneis há 40 anos quase, né? A partir desde a Figueiredo Ferraz e agora com a CJC. Então, dando início aí, a gente vai fazer um breve pensamento sobre por que o conceito da utilização do concreto projetado em túneis, né? Então, o túnel é aquela obra diferente, que você começa destruindo alguma coisa, né? Uma coisa que está quieta, em equilíbrio, e você vai, na sua escavação, você rompe esse equilíbrio. E você necessita, então, de algo que auxilie aquela cavidade que você abriu a permanecer aberta.
Então, nós temos algumas categorias de maciço em que você trabalha. Todos eles vão deformar, sem dúvida. O segredo está em manter a deformação sob controle antes que ela atinja o ponto de ruptura. Então, essa é a função do concreto projetado, que trabalha em conjunto com os tirantes. Tá? Então, ela calibra e condiciona as deformações. E depois, vamos falar um pouquinho aqui também da como o concreto projetado atua. Ele atua, então, com uma película deformável que se deforma junto com o maciço aberto. Ou seja, o contato tem que ser íntimo e total. O concreto projetado trabalha aderido. Então, a aderência é uma das propriedades fundamentais do concreto projetado em túneis. Sem a aderência, não há o equilíbrio dessas tensões, esse reequilíbrio das tensões. Tá? Então, ele tem o concreto projetado, ele apresenta essa propriedade de ele ter a baixa rigidez a baixas idades, mas ele consegue reequilibrar cargas. E isso é fundamental, principalmente nas primeiras horas. É um elemento que ele se adapta também a qualquer geometria que você possa apresentar no túnel. Aqui a gente precisa distinguir também duas propriedades, como o Niebler já projetou aí, da diferença fundamental entre você ter um túnel em solo e um túnel em rocha. No túnel em solo, você tem trabalho em meio contínuo, então a forma do túnel é muito importante. O concreto, trabalhando em superfície redonda ou circular, trabalha com o concreto essencialmente a compressão e aderido ao maciço. Então, nesse caso, a forma é importante e é garantida também no túnel através dos elementos de reação, de gabaritagem e armação, que são as cambotas. Tá? Então, ela te gabarita a escavação, te gabarita a espessura e garante, então, a forma. Então, essas são as três propriedades fundamentais para o túnel em solo. Para túnel em rocha, um meio descontínuo, o mecanismo de ruptura é por queda de blocos. Então, o concreto projetado aderido, ele trabalhará essencialmente como uma ao corte, ou seja, ele tem que equilibrar os blocos instáveis, que vai ser, esses blocos são definidos em função do quê? Em função do sistema de fratura, da continuidade dessas fraturas, da direção de escavação do túnel e também da sua largura, ou seja, os blocos que podem ser isolados, eles têm um efeito proporcional ao diâmetro, ou seja, é um problema de escala também. Então, nesse caso, o concreto projetado vai resistir ao longo do perímetro do bloco que se isola durante a escavação. Então, no concreto projetado... Então, algumas diversos aspectos que merecem estudo do concreto projetado. É um assunto muito rico, que envolve aspectos de diferentes natureza. O projeto, como a gente está dizendo, para que se deseja o projetado, quais as suas condições de uso. O executivo, que já foi dito aqui também, teve uma evolução muito rápida, quer tecnologicamente, como do ponto de vista executivo, e que também ainda está em franco desenvolvimento, que merece uma atenção especial, principalmente o tecnológico, que esse aspecto hoje, aliando
a tecnologia de materiais, a tecnologia do concreto, tem trazido benefícios enormes para o projeto e o dimensionamento de revestimentos de túneis. Tá? Então, dentre esses aspectos, alguns exemplos de merecem um estudo especial. Por exemplo, resistência dos concretos projetados a baixas idades. Isso tem um aspecto importante, porque calibra a velocidade de execução das obras, o nível de relaxamento de tensões que se pretende durante o projeto. Para isso, então, o projetista tem que imaginar se ele, quando que ele vai aplicar o revestimento em concreto projetado, qual a tecnologia desse concreto, para ver se ele endurece mais rápido ou não, em função também para ele não pegar muita carga e nem deixar o maciço relaxar. Então, esse é um aspecto que eu acho importante nos estudos atuais. Módulos de deformabilidade do concreto a baixas idades, a mesma coisa. Além da resistência, é a deformabilidade, que isso também é um aspecto que influi no dimensionamento e nas tensões a serem reequilibradas. Concreto projetado como revestimento secundário. Esse é um aspecto que eu reputo como já sacramentado, porque o concreto projetado como elemento de segunda fase já veio para ficar. Então, o que se busca não é nem mais o dimensionamento, né, mas é realmente a durabilidade desse concreto, que deve ser somado ao primário agora. Então, a propriedade de durabilidade do concreto já deve vir lá do primário também, porque se ele vai fazer parte de um revestimento composto entre primário e secundário, é óbvio que, desde as primeiras camadas, ele deve ter as mesmas propriedades mecânicas, já se consegue muito. Agora, de durabilidade e de aderência ao substrato também, ok? Concreto projetado com tela ou fibras. Isso também é um tema que ainda não há consenso, porém deve-se evoluir muito ainda com esse tema, tanto em fibras sintéticas, como fibras metálicas, como telas também. Cada uma tem um uso, eu, na minha opinião, ainda. Tá? Tem hora que se usa melhor tela, tem hora que se usa melhor fibra. Então, ainda é um assunto que merece discussão e que eu acho que esse tema está bem em aberto ainda. Desempenho do concreto projetado em incêndios. Isso, eu acho que a microfibra também já veio para ficar. E esse é um dos carregamentos potenciais do concreto projetado, né, Mafê? Mafê, que gosta muito de falar em carregamento potencial, o incêndio é um deles, né? Então, para evitar exatamente esse spoiling provocado pelo incêndio, as fibras também, eu acredito que vieram para ficar. Agora, limites da camada de aplicação de camada de projetado. Isso é outro tema que merece uma reflexão, porque se imaginava que o concreto projetado ele se desprendia em função do seu peso próprio e falta de aderência. Hoje, já se aplica concreto com espessuras bem maiores e que eles ficam aderidos e com a densidade desejada. Então, ainda também é um tema que temos muito a evoluir. O ideal é que se consiga fazer grandes espessuras para se necessitar de menos camadas sucessivas. Então, essa é uma tecnologia e um desenvolvimento que eu reputo que deva ser ainda melhorado. A aderência ao substrato é o que nós já começamos a falar. Ele só funciona se tiver aderido. Então, esse o que a gente, pelo menos eu, vejo como assim, fundamental, é como testar essa aderência. Os ensaios que tem, eu acho que são muito pouco significativos ainda, porque são normalmente ensaios muito restritos. Se necessitaria de um grande número de ensaios para você conseguir ter um universo razoável de amostragem.
E é um ensaio que deveria abranger uma área maior e ele está afetado muitas vezes, quer por um maciço, ele não rompe, você não consegue testar porque o maciço ele rompe primeiro. Então, em maciços onde você tem estratificações, etc., essa aderência precisa ser melhor testada. Especificações técnicas. Especificações técnicas para o concreto projetado evolui dia a dia, né? Com fibra, sem fibra, com aditivo, com adições. Então, é outro tema ainda que a gente pode debater bastante. Normas. Normas para dimensionamento de concreto projetado ou para dimensionamento para túneis também ainda não existe. Porque falar em dimensionamento em obras onde tem interação solo-estrutura, começa que é muito difícil você já definir parâmetros. Depois de você definir a redistribuição de tensões, depois de como que essas tensões vão se manifestar durante o endurecimento desse concreto, como que isso vai... Então, nós necessitamos ainda de muita, mas muita pesquisa para se criar normas como se tem hoje para concreto a céu aberto. Então, isso ainda é um desafio para todos nós. Se pegarmos todos os projetistas, cada um tem critérios diferentes e tem, mesmo nos seus dimensionamentos, não há consenso. O único consenso, né, Mafê, é que não há consenso. Então, a gente ainda tem muito a caminhar nesse aspecto de normas, ensaios, e acredito que essa deve ser a tônica para os próximos anos aí de projeto, que a gente já está passando bastão para outros, mas... Então, é necessário que a gente... progrida ainda nesse aspecto aí. Ok? Era isso que eu tinha para dizer agora, Werner. Depois, se tiver tempo, a gente fala de caso, tá? Então, eu vou pedir o seguinte, eu tenho que... Opa! Eu tenho que achar as apresentações aqui, eu vou levantar um primeiro tópico, acho que para a discussão, que podia cada um dar um toque de sabedoria no assunto, que eu acho que é um dos que interessa a todos, né? Armação com tela, armação com fibra, professor? O que o senhor acha? Olha, em túneis em solo, a fibra é totalmente desnecessária, porque o trabalho é a compressão. E há um problema que eu sei que melhora, tem uma série de qualidades que melhoram, né? Mas, quando a fibra vai trabalhar a tração, eu preciso fazer uma suplementação de concreto. Porque o escoamento dela não é... Como é que a gente fala? Fala a palavra... o escoamento da fibra, ele tem um pós-pico, tem um pico residual, né? Então, fica sobrando, em algumas fibras fica sobrando um espaço enorme, outras menos. Segundo o próprio Figueiredo, você precisa ter 85 kg por metro cúbico de fibra. Mais ou menos. Não, você que falou. Oh. É, você não falou para mim, mas falou. Ou contaram, vou chamar, contaram uma história diferente, né? Mas é mais ou menos isso. Você precisa ter um... Tem livro sobre fibra que fala até 150 kg por metro cúbico, mas isso é para piso, para outras coisas, né? A nossa aplicação ela está mais ou menos limitada a 40 kg. Então, você, às vezes, tem fibra que não mantém a resistência à tração do concreto. Então, se o blocão, falando blocão, não bloquinho, um blocão está precisando daquela resistência do concreto, mesmo que você só consegue compensar pela resistência residual do concreto projetado, você só consegue compensar com mais concreto. Porque a tensão, vamos dizer assim, de resistências, tanto na flexão quanto a resistência na tração direta, com fibra, ela é menor do que a tensão do concreto propriamente dita.
Tem até a norma americana lá, não sei se é norma, é um tal de C18 lá, não sei, o Figueiredo pode me corrigir aí. A gente lê muito e não guarda tudo, né? Que tem uns coeficientes que você aplica dependendo da fibra e como ela faz a fibra. Mas tem uma coisa interessante, que é o seguinte. Depois, quando eu falo, eu vou falar um pouquinho mais sobre fibra, então, dimensionamento, essas coisas. É que eu vi um monte de memória de cálculo com fibra. Um monte de memória de cálculo. Quando o cara vai considerar a tensão de tração, ele considera a tensão de tração sem a menor queda de resistência. Mas mantém a... Como é que chama o tal sinistro? Tenacidade. Mas mantém a tenacidade de 700 joules. Isso, aliás, é um padrão, né? Eu estou olhando para você porque essas coisas são suas, né? São suas, não, desculpe. É do seu campo, né? É sempre lá, 700 joules. Só que na hora de calcular, ele não levou em conta a resistência pós-pico. Ele precisaria ter aumentado o concreto para compensar isso. Então, como você também não sabe, você manda fazer Fala de novo o nome, que eu esqueci, tenacidade. Como você manda a tenacidade a 2 milímetros, a 3 milímetros, o que significa isso? Para mim não é nada. O que eu quero saber é o seguinte, até que deslocamento eu posso confiar nessa tensão residual? Isso, aliás, eu vou pedir para você me explicar isso hoje, Figueiredo. Até quanto eu conseguir manter a carga, mantenho a carga, eu não rompo. Mantendo a carga, não aumentando a carga, né? Eu não rompo. Então, isso para mim é uma coisa importante, porque a hora que cai um bloco maior, outros blocos vêm atrás também. Então, depois eu vou falar um pouquinho mais sobre isso, mas ficou satisfeito? Eu gostei, eu acho que o Campanha podia complementar, né, Campanha? Essas questões, é por isso que eu estou falando. Eu quero complementar, porque o Mafei está dando atestado de burro, idiota, para a experiência internacional. Quer dizer, a experiência internacional prevê que a gente tem que usar fibra, entendeu? Não é fibra, é fibra sintética. A fibra sintética, ela não atua, não dá um respaldo estrutural para o concreto. Sabe? A fibra de aço dá, né? Mas ela é usada em todas as obras na Noruega, na Finlândia, onde você quiser, nos Estados Unidos, é usada a fibra sintética, entendeu? Mesmo em solo, quer dizer, talvez uma fei. A utilização dela seja mais no maciço classe 4, tá certo? Que é o maciço de saprolito, que você não sabe bem o que é, etc., que se deforma. Não é solo. Hã? Não é solo. Hã? Não é solo. Não é solo. Não é solo. Uma classe... Fala. Você já fez alguma conta de tensão? Hã? Você já fez alguma conta com tensão? Precisa fazer, porque é provável que na Europa, em muitos lugares, você tenha um desenvolvimento de tela. Eu fiz essa pergunta para o Lunardi. Né? E o Lunardi falou, não, é que a tela mantém o patamar de escoamento, igual ao do concreto. Eu não conheço essa tela, essa fibra. O dia que eu conhecer, eu calculo com uma compensação de concreto. Porque se o concreto pifou, não adianta para uma tensão menor. A não ser que durante a pifada dele lá, quando ele vai cair, dê uma dilatância no maciço lá que segure a tela. E esse é o motivo, porque muitas vezes você chega num túnel, o cara fala assim, essa tela salvou a minha vida. Não foi a tela que salvou a vida, foi a dilatância do maciço. Bom, isso para mim é muito claro. É muito claro. Tem, inclusive, eu leio muito livro, viu? Impressionante. Infelizmente, as editoras não vão ganhar com isso, porque eu não leio livro de romance, essas coisas. Só livro técnico. Nós usamos a Nos Estados Unidos, eles fazem isso. A tensão de tração é compensada
em vista da redução do pico da tensão. Olha, aqui, se não se faz, eu não sei, é o que eu estou te falando. Está cheio de memória de cálculo que eu vejo, o cara usa lá aqueles 3,8 quilos por metro quadrado, mais ou menos. Mas isso, né? Os solos são diferentes, a gente sabe disso, pô, entendeu? Quer dizer, os solos são mais arenosos, são mais argilosos, etc. E cada um se comporta de maneira diferente, entendeu? Quando nós temos maciço classe 4, nós temos deformações diferentes devido às zonas de falha, transição, não é? Não, mas olha, maciço classe 4, eu não queria tomar o lugar da plateia aí, mas maciço classe 4 é obrigatório, veja, maciço classe 4, quando tem muito material residual perto, eu acho que tem que injetar para começar. Acho que não é tentar ir, diminuir avanço, colocar mais... É injetar. Eu já passamos por muitas experiências todas nesse tipo de material. Agora, quando você tem uma classe 4 mesmo, né, com pouca alteração, tudo, o que você faz? Você dá uma concavidade. A hora que você der uma concavidade, você está equilibrando a compressão. E não precisa ser circular, Niebe. Porque qualquer raio menor aqui, eu tenho bruto no passivo. Você tem a compressão direto... É que eu não aceito, entendeu? Quer dizer, eu acho que você vai gastar mais, vai pôr mais espessura de concreto normal. Hã? Siga meu raciocínio, pô. Entendeu? Se você quer manter o negócio em compressão. Entendeu? Não, basta você dar forma, né, Ebre? Basta você dar forma. Professor, posso ouvir o Campanhã, o Figueiredo e o professor Stuck? Velho, isso aqui só está confirmando aquilo que eu falei, não há consenso. De uma maneira geral, o que acontece? Bom, graças a Deus não há consenso, porque só assim a gente evolui e evolui mais rápido. Então, eu acho que cada um tem o seu nicho, sabe? Eu acredito que ainda, quando tem para ter uma continuidade maior, acho que a tela te dá uma condição de trabalho melhor ainda hoje. Agora, sem dúvida, a evolução. Sem dúvida, tem evolução na aplicação de telas, de fibras. A única coisa que eu digo é que você precisa fazer uma compensação pelo pós-pico dela, na espessura de concreto projetado, para ter a mesma resistência do concreto projetado simples. Só isso que eu digo, não é? Não, precisa mesmo, concordo. Só que agora, o que nós precisamos criar são critérios únicos, né? Tentar estreitar essas faixas, para que todo mundo fale a mesma língua. Porque hoje não se fala a mesma língua. Então, e graças a Deus isso está acontecendo para a gente evoluir. Ô, Werner, não há consenso. Então, deixa eu complementar um pouco e depois eu vou chamar o Antônio Figueiredo. Tá. Ele está publicando hoje, lançando aqui, acho que um documento que vai ser muito importante para todo mundo ler. Acho que vai ajudar um pouco nesse caminho que a gente tem que trilhar. Figueiredo, você quer dar um spoiler antes da tua apresentação? Tá. Bom, antes do spoiler, eu tenho que falar algumas coisas. Primeiro, quando o Werner me chamou, eu falei, o que diabos está acontecendo? Eu olhei a mesa e falei, ó, falar de dimensionamento, projeto, eu me sinto aqui, de fato, o pássaro fora do ninho, ou no ninho errado. Mas, por outro lado, eu já me senti honrado na vida, mas estar junto com essas pessoas, hoje, de fato, é um presente especial. Então, eu te agradeço pela fria e pelo presente, por essa honraria, porque, afinal de contas, tive aula com uma FEI, já lhe dei trabalho, Fernando também, né? E essas são pessoas que eu admiro há muito tempo, e todo mundo aqui sabe que eu não atuo na área de projeto, é a área de tecnologia. E, bom, como alguns de vocês devem estar sabendo, desde 2010, o concreto com fibras já é concebível para estruturas convencionais, segundo o FIB Model Code.
Então, o Free Model Code permite que você dimensione uma estrutura pilar, viga, laje, usando a fibra, com um critério uniforme. E isso foi uma vitória absurda para os tecnologistas. Por que isso aconteceu? Porque nós tínhamos 40 anos de pesquisa às cegas em tecnologia. O cerne da atuação de engenharia está no projeto. Não existe boa atuação de engenharia sem um bom projeto, sem um bom critério de dimensionamento. E muitas pesquisas de tecnologia não tinham critério, não tinham alinhamento, não tinham parâmetro para poder definir o que, que era importante se medir do material. E eu concordo com a Fei, que diabo tem a ver Joule com o dimensionamento da estrutura? Eu não entendia isso. E manter a atenção. É, mas chegaremos lá. Manter a atenção da norma. Exatamente. Só que hoje nós temos uma nova configuração de análise, que é a verificação do comportamento do concreto com fibras, tentando determinar uma equação constitutiva que nos verifique o comportamento tanto até o limite elástico, como no estado limite de serviço, como estado limite último. Então, a partir daí, eu consigo alimentar o projeto de uma maneira mais razoável. E é isso que a gente tem que perseguir. Então, nós temos que abandonar o Joule, abandonar aquela norma JSC, sei lá das quantas, que eu usei na minha tese, mas é coisa do século passado. A minha tese é do século passado, gente. Por favor, vamos olhar para o futuro, ok? Minha dissertação é mais velha ainda. Eu não gostaria que ela fosse mais referência. Eu estava numa banca, o pessoal estava usando a minha dissertação. Eu falei, pelo amor de Deus, tenha vergonha. Já teve tanta coisa publicada. Você vai estar... E ainda por cima acha que estão me lisonjeando. Não, gente. Engenharia, ninguém vai ganhar prêmio Nobel porque toda a nossa pesquisa é datada. Tudo passa, tudo evolui. E a gente tem que evoluir para a busca de consenso, que é justamente o que eu acho que a gente tem que estar procurando aqui. Então, nós temos que mudar o sistema de avaliação do concreto com fibras, tentando verificar o comportamento pós-estruturação no estado limite de serviço e estado limite último. Garanto para vocês, estado limite de serviço, a fibra pode colaborar. Estado limite último é muito, mas muito difícil concorrer com a tela metálica. Até pelos níveis de deslocamento maiores, aí eu consigo mobilizar a tela. É, enquanto eu tenho, no estado limite de serviço, uma capacidade maior de controlar a fissuração, melhorar esse comportamento, sensacional. Então, na verdade, o que a gente está buscando aqui, eu, de fato, já me senti honrado, mas como dessa vez vai ser muito difícil lembrar, é essa busca de consenso e, mais do que isso, tentar encontrar os parâmetros claros de projeto que nós temos que perseguir, inclusive para nortear as buscas tecnológicas. Eu fiquei realmente emocionado pelo tanto de trabalho que o Campanha quer me dar, porque todas as perguntas que ele fez lá de dúvidas, quase todas eram de tecnologia. Então, a gente tem um monte de dúvida tecnológica, e a dúvida tecnológica tem todo o procedimento. Exatamente. Exatamente, que não é só da tecnologia do material. A gente não pode esquecer que concreto projetado não é um material, é uma técnica. Envolve todo um controle de processo de projeção. E que se a gente ficar baseado só no controle do material, tentando encontrar correspondências simplistas, a gente vai cometer erros muito graves. Como um erro grave, que é sempre adotar o critério da NBR 6118 para prever módulo de elasticidade do concreto projetado por dimensionamento. É a coisa mais absurda que tem. O concreto projetado tem um teor de argamassa lá em cima, o módulo de elasticidade. O módulo de rigidez, Mafei. Ok? E o creep. Tudo isso é muito mais intenso para o concreto projetado. Ou seja, módulo de deformação, módulo de rigidez menor, significa que eu vou ter uma deformabilidade maior, seja para o nível de tensão que você está aplicando por uma ação da estrutura, como também pela deformação lenta. Ok? E isso não está muito bem parametrizado, nós temos que perseguir. E os controles também. Acho que nós temos que partir para os controles de maturação. Hoje nós temos tecnologia para verificar quase up-to-date, como é que está evoluindo a temperatura do concreto projetado e parametrizar a evolução de módulo e resistência, não ficando com controles pontuais. Tem tecnologia? Tem. É viável? Olha, ainda não, a gente tem que trabalhar nisso. Né? E, obviamente, tem um custo, tem um investimento a ser feito. Mas acho que, uma vez que nós tenhamos parâmetros de projeto bem estabelecidos, e isso, acho que o Free Model Code já ajudou a nortear bem a coisa, nós temos essa fase de conversão, porque o próprio Free Model Code está lá explícito no começo. Isto não se aplica a concreto projetado, porque é outro bicho, a gente tem medo, é mais complicado, então vamos com calma, tá? Mas esse norteamento geral, essa filosofia geral, acho que vale muito a pena a gente estar atento e perseguir. Precisamos ler livro. Leve muita coisa, livro, artigo, um monte de coisa. Eu queria dizer alguma coisa, que nós somos tupiniquins, entendeu? Nós não aplicamos direito o método de Barton, tá certo? Por quê?
porque eles aplicam direito lá fora, tá certo? E nós não aplicamos direito porque exige que a gente aplique tirantes, os chumbadores que têm dupla proteção contra a corrosão, etc. É tudo errado que nós fazemos. Entendeu? Então, eu pergunto, qual é o coeficiente de segurança de uma obra nossa? Alguém sabe me dizer? Não sabe. Por quê? Porque nós aplicamos mal os conceitos que existem. Bem, acho que eu queria ouvir o Fernando também, que é... Não, você quer falar desse tema? Eu já apresento, o que eu vou falar vai mexer com isso. Ok, mas então, acho que antes, alguém da plateia quer fazer algum comentário? O Zander, acho que quer. Vamos falar uma, duas perguntas, depois o Fernando vem falar um pouquinho. Um pequeno comentário aqui é o seguinte, na prática, a teoria é outra. No escurinho do cinema, quando eu vou projetar o concreto, por exemplo, sobre a tela, nunca a tela está no lugar onde deveria e nunca está preenchido corretamente, porque a qualidade do concreto, se não controlada corretamente, como acontece muito, também não preenche, deixa a bicheira, além de a tela não estar no lugar, etc. Então, essa é a consideração que eu faço. Também acho uma tela muito, muito ruim, até porque quando você aplica uma pequena... Funcionou. Quando você aplica uma pequena camada com o Antônio Rocha, você nem sabe onde vai ficar a tela. Você não vai ficar parando um centímetro para fazer uma altura útil ali, outro, colocar outro centímetro. A gente normalmente não usa a tela, a não ser em casos muito especiais, que eu não vou comentar aqui, que mexe com preço. Bom, em casos muito especiais você pode, mas você precisa tomar todos os cuidados. Né? Então, a única coisa que eu me bato aqui é o seguinte, o projeto, todo projeto que você pega tem lá 700 joules, todos. E essa tenacidade não é utilizada no cálculo, porque você olha o cálculo, o cara calcula o cara conforme a norma, ele não faz a compensação. Então, o que eu digo é o seguinte, vai usar o concreto projetado, use direito, que é o que o pessoal na Europa faz. Quer dizer, quando o Barton coloca aquela coisa, aqueles cálculos todos que ele faz, ele está levando em conta isso. Né? A única coisa que eu achei estranho foi quando eu perguntei para o Lunardi falou, a hora que o Lunardi viu o gráfico da tensão caindo, ele falou, mas use Macafé. Eu falei, é essa. Pô. É que o Lunardi também não deve olhar mais nada do que faz no escritório dele. Quase como a gente. Fei. Fala, Paulo. Esse 700, aí tem uma coisa que eu aprendi quando fiz mestrado na USP, é a questão da gente atualizar e estudar o que está acontecendo no mundo. Isso não é 700, aqui nós temos adotado, mas tem um erro, até porque... Passa um pouquinho o microfone, que eu estou meio surdo. Vai falar. Tá. Então, alguns anos, há uns 6 anos, venho conversando com o Morgan, que é o que mais entende desse assunto. Pessoal do Canadá, pessoal da Austrália e dos Estados Unidos. Porque sempre a gente vê, como nós todos aqui trabalhamos juntos, sempre 700. Não, o número, não existia essa colocação bem feita pelo Campanhã. Existe uma heterogeneidade de conceito e de definição no mundo. Então, como é definido... O que está se usando nos Estados Unidos, no Canadá, na Austrália? Está usando, sim, a questão é usar o ensaio de placa. Placa redonda, né? E chega em joules. Ah, você está falando sobre o ensaio? Não, eu estou querendo falar no 700. Porque o 700 não é 700 em tudo quanto é local. Ah, o 700. Ele tem 700 joules, é energia que está definida. Tudo quanto é projeto, você foi em qualquer lugar, vai dar 700. Tudo 700. Não, não é o 700. Então, isso deveria ser definido baseado na classificação da rocha. Então, determinaria o RMR, e aí, de acordo com o tipo de rocha, você definiria. Traduzindo, para rochas de pior qualidade, você trabalharia com, por exemplo, 1.000 joules.
e não 700. Então, eu fiz um estudo de anos sobre essa questão de fibras e conversei isso constantemente com Morgan, até para discutir se nós estamos no caminho certo. Com quem, desculpe? Morgan, quem mais estudou concreto com fibra no mundo? É. Senhor de 75 anos, uma pessoa muito boa. E eu vou te falar o seguinte, e agora, 3 meses atrás, novamente mandei uma mensagem para eles para questionar outros tipos de ensaio. E eles não têm dúvida, nós temos que continuar na questão de placa, e não até do ensaio, ou de vigota. Vigota é o prisma. Tá? Mas o que mais representa está relacionado à placa. Esse é o primeiro ponto. Varia o valor a ser fixado em função do tipo de rocha. Então, não 700 igual adotado. E o próximo, essa questão da questão do dimensionamento, que eu não entendo, aí você entende, o campanhão entende, não é? Então, eu digo o seguinte, aí você tem que considerar seção fissurada e não seção fissurada para calcular os momentos resistentes, etc. Então, só para te falar que os 700 não pode ser adotado 700 indiscriminadamente. Tem que ser em função do tipo de rocha. E é assim que eles usam lá. Só uma... A declaração varia de 500 a 1.200. Isso, positivo. Isso. Mas isso. O que eu quero 500, dizer é o seguinte... Isso, certíssimo, é isso aí. 500... Não, você põe 700, mas não usa isso? No cálculo? Isso. Você não usa isso? Usa, lá fora usa. Não, para definir. Você colocou os 700, a gente precisa entender essa questão dos 700. Então, é função, usando, ele tem razão, é função e isso que está se usando. Não pode ser todo projeto 700, não é possível que todo solo é igual, toda rocha é igual. Então, isso varia, como varia em função do tipo de rocha. Okay, onde eu estou querendo chegar é o seguinte, se você pôs tantos joules, põe, como é que você vai compensar o pós-pico da aí fibra? Aí você entra... Esse é o problema. É outra coisa. É outro problema. Outra... E outro segundo problema, que depois eu preciso comentar com o meu amigo Figueiredo, até onde vai sem romper? Aí... No último encontro da Engineering Foundation, que eu participei sobre concreto projetado, foi em Whistler Mountain, no Canadá, já faz alguns anos. Estava lá o Ernesto Villascusa, que é um grande geomecânico da mineração subterrânea. Ele desenvolveu o trabalho dele todo na Austrália e tal, tem uma reputação mundial na mineração subterrânea. Né? Ele fez um barulho danado lá, falou, gente... Vocês da construção, estão falando disso aí, do residual, a deformação em construção é tão pequena que ela é muito menor do que o comprimento da fibra. Então, nas minas profundas do Canadá, da Austrália, onde há grandes deformações, ele mostrou fotos de galerias que se fecham, galerias de 5 metros de largura, vocês que se fecham com as tensões que existem lá. Falou, nesse caso, eu uso a fibra e ponho a tela do lado de fora. O que ocorre é o seguinte, o que eu estou comentando é um grande bloco que vai cair. Se esse grande bloco vai cair e depende de uma resistência, cisalhamento no perímetro dele, e não consegue jogar a carga para o lado, ele vai dar 5, 10, 15, 20 centímetros, como eu já vi. O blocão e um monte de até chumbador e trifibra. Esse que eu estou comentando, é para esse caso. Posso interromper? A gente está vendo aqui dois mundos, né, que a gente devia conversar muito mais, né, a mineração e a construção civil. Cancela da tarde, né? Cancela outro. Mas acho que o Fernando vai dar mais uma contribuição no assunto, né, Fernando? Isso é isso que eu estou querendo falar. Só que enquanto você tem... São dois problemas, né? Bom, primeiro, obrigado pelo convite de estar aqui, é muito honroso estar conversando com vocês todos. Eu achei que ia ajudar a pensar um pouquinho o que a gente fez do Poço Maravilha. Então, de uma maciço é esse que está aí, vocês devem conhecer mais ou menos. Para ser rapidinho, eu vou discutir um pouquinho uma coisa que tem muito a ver com o que nós estamos conversando aqui. Então, lá, sempre que
o terreno não era brilhante, era solo, classe 5, era armado com tela. Por quê? Porque os momentos fletores que eu vou falar são muito grandes. Então, você pega um caso aqui, esse é um trecho, você faz o cálculo elástico, seja por meios contínuos ou para os nossos modelinhos de anéis, dá mais ou menos a mesma coisa, o momento máximo é 170 toneladas de forçamento. Isso dá uma bruta armadura. Só que o concreto armado, você já sabe disso, não preciso dizer, né? O melhor amigo do homem, a gente calcula, a norma permite, coloca uma rótula plástica lá, o momento cai para 70. Aí, com 70, você dimensiona a armadura por 70 e você verifica, na norma tem um critério para verificar a capacidade de rotação plástica. Essa rótula que você pôs aqui, ó, você pôs a rótula, ela sofreu um certo ângulo, aquela é a rotação plástica. Aquela rotação plástica tem que estar limitada pelo que está aqui. Estando limitada, matou o problema. É interessante que você pegar um projetista de estruturas que não está habituado a calcular túnel, você diz que você pegou um momento de 170, baixou para 70, ele chama de louco. Nas estruturas normais não dá para fazer isso. Mas o túnel é tão confinado pelo terreno, ele se reequilibra no terreno, e essa bruta diferença de momento dá uma rotação pequenininha, que passa. É por isso que, quando vocês calculam esses modelos enormes, tudo não linear, e o concreto, você põe lá com uma porcaria de concreto, pega um chute, o modo da cidade bem baixo, e passa. O santo, nosso amigo concreto, quebra o teu galho, porque, logicamente, que isso não está certo, né? É uma aproximação. Quando o concreto tem armadura muito pesada, piora muito isso, tá? A armadura tem que ser pequena para a adaptação plástica ser grande. Bom, rapidinho, Werner, eu vou passar para frente, mas não vou botar mais nenhum slide. Nos terrenos melhores, a maioria deles não dá flexão significativa, são rochas boas. A gente tem problema que o Maffei estava contando de queda de bloco. Muitas vezes, ou a maioria das vezes, a gente usou o concreto simples ou concreto com fibra. E o concreto com fibra fica um pouco melhor ainda. Como é que a gente dimensiona? O Model Code 2010, que, aliás, agora está revisando 2020, e a gente pode fazer umas propostas lá, Figueiredo, tem critério de resistência ao cisalhamento para você dimensionar o cisalhamento na borda do bloco que você está considerando possível de cair. Mas é interessante discutir um pouquinho o que estava acontecendo aqui, é que tinha uns casos intermediários, classe 4, por exemplo, que davam um pouco de flexão. Se você coloca uma elasticidade normal, o nosso projeto sempre começa com o normal daquele concreto, né? Então, se é concreto projetado, é menor, é diferente um pouco. Mas, às vezes, dá um momento razoável. Se você for dimensionar pelo momento que dá lá, você tem que pôr um mar de fibra e inviabiliza. Aí, o que a gente fez? A gente conversou com quem eu chamo lá de meu guru de tecnologia, pegamos os ensaios de absorção de energia e vimos que dava, via absorção de energia, para ter uma ideia da rotação plástica. Por quê? Na parte de carregamento elástico, o momento vai crescendo e a rotação é muito pequenininha. Então, a absorção de energia é pequena. Quando você entra num patamar, absorve um monte de energia. A gente analisou ali, e às vezes o patamar cai. Perfeito. Você calcula a rotação plástica e usa o valor reduzido do patamar do ensaio que você fez. Aí passou. Então, tem uma parte dos túneis do Porto Maravilha, que é uma parte pequena, não é muito grande, mas que está executada com concreto projetado, com fibras, calculada desse jeito. Só que tem que ser meio mágico para fazer tudo isso. Então, a gente precisa convidar o Figueiredo, eu me proponho a ajudar, a escrever o que a gente fez, dar uma amadurecida, botar para o pessoal comentar, porque é uma tentativa de fugir da sua crítica. Não sei se a gente conseguiu resolver ainda, não. Preciso olhar com cuidado. É isso aí. Mas eu queria tentar fazer uma coisa mais organizada usando os testes. A gente precisa amadurecer. É isso aí. Obrigado.
Agora a gente tem a apresentação do, do professor Maffei ainda. O senhor quer apresentar? Eu não sei fazer coisa pequena. Então, rapidinho, só para... Eu vou passando. Bom, mecanismo em solo já foi comentado, ninguém tem dúvida. Essa aqui é uma coisa que eu tenho notado sempre, que é... Cadê o apontador? Não tem? Não tem, né? Eu tenho notado é o seguinte, o final do túnel é sempre uma viga de grande curvatura. E eu tenho, por curiosidade, pego a tensão sigma linha, a tensão sigma duas, e checado se no meio é metade. Não é. Porque não vale na Vie. Mas, não obstante isso, o que, que o pessoal pega? Pega o sigma linha e sigma duas, transforma isso num MUN e joga no diagrama de interação. E outra coisa que a gente tem notado é que esse diagrama de interação, às vezes, tem uma série de pontos concentrados no meio e a gente pergunta, para que fazer uma... tanto concreto e tanto aço se eu estou só no meiozinho dele, né? Bom, mais uma coisa aí que eu tenho observado. Isso é só observações. Aí eu que tenho que fazer? Como é que faz? Aqui. Não. Onde é que é, hein? Aqui, tá legal. Oh, estão simples. Na rocha, isso que é uma coisa que... Onde é que o concreto projetado funciona? Funciona junto à frente. E por que essa coisa de pedir um certo 5 megapascal sem ninguém entrar? Esqueci. Por que, que essa coisa de pedir 5 megapascal antes de alguma pessoa entrar? É lógico que se você conseguir colocar projetado, tirante, tudo, sem ninguém entrar, tá são. Né? A gente chama de quantação quando faz o concreto projetado. Mas eu vi um acidente, soube de um acidente, e que caiu uma placa em cima de um cara. Por que caiu uma placa em cima do cara? Uma plaquinha. Aquele concreto projetado não tinha zero para não aguentar aquela plaquinha. Né? Pode ser que tivesse até uma água atrás dela também, né? Água de tirante e tudo tal. Mas então, a gente tendo uma resistência imediata do concreto projetado é sempre bom. Se tem a fibra ou não tem a fibra, é outro problema. Né? Porque você dá uma. Você saneia a frente. E depois, o concreto projetado atua mais aqui atrás para pegar aquelas pedrinhas e aquelas rochinhas. Então, quando ele está aqui na frente, se cair um blocão, vai ser complicadíssimo. Que vai ter tão pouco projetado, né? E você não consegue fazer muito projetado. Aqui, se houver uma falha de um chumbador, alguma coisa, um tirante, pode cair um blocão. Mas, normalmente, ele está aqui só para... Para aguentar os blocos aqui entre os chumbadores. Então... Tá. Aqui eu mexo aqui. Ah, que legal. Aqui, ó. Então, esse aqui é um bloco que quer cair, por exemplo. Né? Você faz 2x2 o chumbador, de repente cai um bloco de 1,5x1,5 por 3 metros de altura. Bom, aí também não sei o que eu vou fazer, mas... Próximo. Existem vários modelos, eu acho que não apareceu aqui, apareceu até. Existe, o primeiro modelo que apareceu para concreto projetado, com tela, foi modelo de placa. Né? Uma placa apoiada nos chumbadores, ou apoiada nos chumbadores apoiada na frente, calcula o momento fletor, e aí esse momento fletor tem uma tensão de tração na flexão, porque está fletindo, T2 sobre 6 ou M sobre W. Né? E, evidentemente, se eu vou colocar agora o concreto projetado, eu vou fazer uma redução nessa tensão, e aumentar a espessura do concreto projetado para compensar o momento. Onde é que é? Aqui. Certeza. Outro modelo que existia há muito tempo, Laufer, e foi ressuscitado há algum tempo em alguns livros, é a teoria do... rocha composta.
a rocha suportando a compressão e o projetado a tração. É, o Laufer fez isso há um monte de tempo, acho que na mesma época do Kastner, de todo aquele pessoal, ninguém deu mais bola. Né? Hoje estão um pouco ressuscitando isso. O que precisa para isso funcionar? Uma altura de cisalhamento aí de 2, 3 metros, cisalhamento, aderência. Se não tiver aderência, não adianta nada. Muito bem. Aí, o trabalho do concreto projetado, a moça colocou errado aqui, depois eu volto. O trabalho do concreto projetado mais lógico seria o corte puro. Por que o corte? Eu vou te contar, viu? Eu não nasci para isso. Como é que arruma aqui para mim? Ah, vai indo? É. Pronto. Obrigado. Então, o que se imagina? Que um bloco vai cair entre dois chumbadores. Ou, se os chumbadores perderem, foram corroídos, totalmente corroídos, que essa é a critério de projeto da DERSA. Então, nesse caso, se eles vão ser corroídos, esse bloco pode ficar sozinho daqui a uns 500 anos, né? E vai romper. Por quê? Porque o modo de elasticidade do bloco, em comparação com o do concreto projetado, que ainda é verde, né? Tem problema de creeping, que dá mais deformação ainda, creeping a baixas idades, né? Porque ele é carregado a baixa idade. Então, o que acontece? Ele vai tentar a romper por corte puro. Acontece que a resistência ao corte puro é da ordem de 20% do dobro da resistência à tração simples. Então, pelo estado duplo, ele vai romper a 45 graus, pela resistência à tração simples aqui. Né? Esse mecanismo vale também para o caso da fibra. Você precisa pôr mais compressão, precisa pôr mais concreto projetado para compensar a perda do escoamento. E aí tem um problema de aderência aqui. Como é que a gente garante a aderência perfeita nisso? Nós fizemos um monte de ensaios. E parece que o resultado foi muito bom, porque a aderência é baixa, né? Meio mega, sei lá, 0,6 mega, alguma coisa assim. Não é muito. Não é perder muito, né? Muito bem. Então, o que acontece? Se ele perde a aderência aqui, ó, e nada impede que ele vá perder a aderência exatamente pelo lugar que corre água, né? É um bom lugar para ele perder a aderência, né? Então, você dá uma calculada naquela resistência de materiais aqui, que você tem um momento. E esse momento você pode armar com a fibra, desde que aumente, faça a compensação do concreto. Muito bem. Eu acho que eu ia voltar ou ia para frente? Não sei. Não, vou para frente. Então, isso aqui é o que a gente normalmente faz. Nas classes superiores, a gente não dá bola para a forma. Porque, teoricamente, poderia até ter tração. Mas acontece que o bloco de rocha, se ele está ele tá preso no concreto projetado, aderido, o bloco de rocha não consegue deformar para deformar o concreto projetado. Ele é um bloco muito mais rígido do que o concreto projetado, pela altura e pelo E dele, né? Então, ele não consegue fletir assim, para dar flexão nem nada. Ele só pode cair para o corte. Então, normalmente, a gente pega seções de classes superiores, 1, 2, 3, um eu não conheci ainda, né? Eu preciso conhecer qualquer dia. As classes 2 e 3, e ficar aí na... E a gente simplesmente vai pelo perímetro e coloca os chumbadores. Não há necessidade de fazer circular. Por quê? Porque o circular é para quando a trabalha com meio contínuo o maciço. Esse é tamanho meio descontínuo. E nas classes inferiores, que essas que eu tenho mais receio, que é a classe 4, a gente até considera uma classe 4 superior e uma classe 4 inferior. Nessa 4 inferior, que está começando a querer ser solo, né, aí a gente dá uma concavidade.
Porque, às vezes, a sobre-escavação é tão grande que, se eu for encher tudo aquilo para ficar na coisa, vai muito concreto projetado. Então, a gente dá uma concavidade, porque, mesmo quando o raio diminui, a gente tem certeza que a rocha é capaz de oferecer empuxo passivo. E aqui sobra a grande concreto moldado ou concreto projetado. Quem diz que tem preferência pelo concreto projetado em vez do moldado? Preferência estética, preferência... Você não. Eu digo. Eu gosto do túnel bonitinho, mas é... A experiência da MBT que nós conhecemos foi baseada no concreto projetado, como revestimento final. E eles apresentam inúmeros casos em que foi utilizado isso. Sem dúvida. Eu não falo dos dois pontos de vista, do ponto de vista estrutural. Eu estou querendo só saber qual é a preferência pessoal do concreto moldado ou do concreto projetado. Pessoal. Tá bom, projetado. Eu não tenho preferência, porque o cliente pede... O cliente pede pé moldado, pé projetado, eu peço também. E aqui vem uma questão que é importante. Quando... Vocês podem ver que aqui os tirantes, ou chumbadores, eles estão desenhados e aqui eles estão corroídos totalmente. Perdemos todos os tirantes. Muito bem. Perdidos todos os tirantes, vem a seguinte questão. Continuamos fazendo o projetado como permanente, acompanhando a rocha, ou enchemos tudo isso aqui? É uma questão que eu estou levantando, porque a Dersa exige, no final... não se leva em conta no final os chumbadores. O Jorge está aí, Teles? Não, né? Em Salvador, nós fomos fazer, o Barton ajudou a gente, e nós fomos fazer um tirante triplamente protegido. Foi uns 10, mais ou menos, porque não tinha nem jumbo, e era tão grossa a mumificação de epóxi, que aí ele pediu para tirar e ficou sem ele mesmo, ficou só com galvanização. Porque lá realmente é tripla a proteção. Tripla. A proteção contra a corrosão precisa ser tripla. Obrigado pela atenção. Essa é a exigência do método. A gente tem mais uns 10 a 15 minutos. Eu estava discutindo com o Campanha qual um outro assunto polêmico, né? Porque a gente juntou essa mesa para ter um pouco de polêmica. Infelizmente, a plateia participou pouco, né? O Zander, acho que ajudou bastante. Mas uma coisa que eu, que também trabalho com projeto, que sempre me preocupa, é se eu tenho duas cascas, né? O revestimento primário e depois eu coloco um secundário. Como é que... Não, em solo. Né? Então, digamos que eu tenho lá um túnel, eu apliquei o primário, depois vou aplicar o secundário. Como é que é a interação entre essas duas cascas? Né? Eu acho que eu vou começar do lado de lá. Nieble, o que você acha? Eu não acho nada. Olha, eu acho que nós estamos discutindo aqui coisas que a gente fez muitos túneis no passado, que não tinha elementos finitos e etc. E descobriram que tem expansão, shrinkage, na rocha, cara. Isso é tremendo. É. O que eu vou falar é que o Rei da L, falecido Rei da L, dizia para mim, olha, o concreto projetado é sábio em rocha. Ele preenche as irregularidades, que é onde estão as principais descontinuidades que vão aparecer no...
E não se discutia isso daí que o Werner está dizendo, que o pessoal está propondo, que um bloco de rocha podia cair. Pode cair? Qual é o problema de cair um bloco de rocha? Hã? Qual é o problema? Desde que você ponha um revestimento que é testado, né? E que é isso aí, pô. Entendeu? Essa é a minha opinião. Bom, oi. Paulo, Campanha, alguma das suas colocações ali, né, que são importantes, né, a gente, ao longo dos anos, aí, a gente já tem como responder. Né? O que eu acho que está faltando um pouco é, na hora de fechar as especificações, o projeto, um trabalho mais integrado entre quem entende efetivamente de cálculo e quem entende da parte de tecnologia e execução. Né? E daí eu vejo isso como sendo muito importante. Tá? O Mafei, que sempre gosta de fazer essa pergunta importante, o que é melhor, o convencional em termos de durabilidade hoje, não há dúvida, não há dúvida, que o moldado, do jeito que está sendo feito, projetado hoje, o moldado é melhor. Não há, essa dúvida não existe. Às vezes nós entramos para o lado comercial, aí a comercial vai. E nós estamos piorando o concreto projetado, ao contrário do que muitos estão achando que nós estamos melhorando, nós estamos piorando. Então vou dar um exemplo. Nós tivemos a oportunidade de trabalhar em todos os turnos de São Paulo, e com vocês, e aprendemos muito. Todo túnel em concreto projetado vaza. Eu já vi muito funcionário de empresa estatal sofrer porque venderam que não vazava. E simples. Por quê? Está cada vez piorando. Hoje, aceita-se concreto com absorção de 13%, de 10%. É muito ruim esse concreto. E teve um túnel que caiu aqui em São Paulo, nós fomos fazer a defesa, e o empreiteiro foi penalizado porque o concreto dele tinha 8%, que está dentro da norma, desculpa, da especificação, que eu acho ruim também, mas estava dentro. O IPT foi e colocou, não, o concreto não presta. Não, o que não presta é a especificação. A especificação que está errada. Então, o que nós precisamos realmente para, na realidade, com esse conhecimento grande que vocês têm, anos que nós trabalhamos juntos, né? Nós temos condições de fazer uma especificação, tá? E que a gente torne o concreto projetado realmente, e como bem disse o Zander, lá na vida real, né? Negócio de laboratório, só, na vida real ele ficar na qualidade igual ao concreto moldado. E não está ficando. A verdade é essa. E muitos problemas que a gente tem aqui, quando a gente começa a ler os artigos, as literaturas internacionais, problema que o pessoal também teve fora, é a mesma coisa. Né? Então, precisamos ter um trabalho conjunto e a fiscalização preparada, tem que um ensinar para o outro, que a gente, vocês nos ensinarem é muito bom, para que eu só posso cobrar alguma coisa se eu tiver conhecimento. Se eu não for, se não me ensinar, eu não vou saber o que olhar. Essa é a grande diferença de não termos mais as empresas grandes como Hidroservice, Promon e essas empresas, onde que eram multidisciplinares. Quando eu ia fazer uma coisa do projeto, eu tinha um cara de concreto lá, se ele não soubesse, ia perguntar para alguém. Tava o Souza Lima, o Décio Zagotti, Fusco, era todo mundo consultor da Promon, tempo integral, para atender tudo aquilo. Essa, eu acho que foi uma grande... um pós-pico da engenharia nacional. Concordo. Eu virei o quê? Virei de vez em quando, tenho que fazer conta de dinheiro. E estou falido porque eu não sei fazer conta de dinheiro. Não é o meu. Para o mundo, tinha alguém que ficava fazendo as coisas lá. Isso é tão verdade que, por exemplo, o Antônio até colocou ali anteriormente questão que é um processo. Então, às vezes, a gente recebe
aprovar um traço concreto projetado, como fosse o convencional. O cara desenvolveu um laboratório, aí manda. A gente reprova? Não, é porque você gosta dos Anders, você aprova. Não gosta do A, você reprova. Não, está errado. É isso que eu estou falando. A gente precisa, todos nós, sem exceção, de treinamento. E vocês, com essa experiência fantástica que têm, e tive a chance de trabalhar com vocês, a gente vai aprendendo. E o Pedro, que está lá do outro lado, a gente vem discutindo esse assunto. Agora, o que não pode é a gente fazer uma especificação séria, aí chega no lugar, não, mas calma aí, tem que abrandar aqui. Não, não tem que abrandar. Eu, como cidadão, eu vou falar uma coisa, isso me deixa profundamente triste. Né? Nós temos que fazer estrutura para durar. Discute-se esse negócio de 100 anos, só para concluir. Discute estrutura de 100 anos. Com absorção de 8%, não vai durar 100 anos, esquece. Não é isso. No mundo, está se discutindo essa questão, se põe 100 anos de vida útil ou não. Aí, como é que é a discussão? Tem que ter quem entende de cálculo e quem entende de execução em tecnologia. É isso, é o trabalho, não existe. Obrigado, desculpa. Eu posso só fazer um comentário aqui, cumprimentando o Paulo Fernando? Assina embaixo, Paulo, ficar dosando concreto no laboratório, dizendo que ele representa concreto projetado. Eu só vou dizer o mínimo, fere a normalização brasileira. Porque isso já é um conceito antigo, que é irreprodutível, já tem trabalhos em tudo quanto é lugar, o pessoal lá do o próprio Morgan, né, o Nemi Bantia, no Canadá, já fizeram um estudo há muito tempo, mostrando que não há correspondência, e a gente, às vezes, fica insistindo em até validar concreto com fibra e tudo mais, moldar no laboratório, sem uso de um equipamento, sem um mangoteiro, sem nada. Isso não existe. Isso é um atentado tecnológico. Ok? A outra coisa importante são os 8%. Os 8%, eu conversei com o Morgan, ele chutou aquilo, ele me confessou. Né? É um parâmetro, porque a gente não tem, às vezes, todo um conjunto de medidas. Mas, pela experiência que tem, ele falou, olha, quando deu 8% para o concreto projetado, estava razoável, naquele ambiente e tudo mais. E se o ambiente for mais agressivo? Eu falei, não sei, deveria ser analisado caso a caso. A gente não tem modelos de previsão. E outro, o mesmo padrão 8% para concreto projetado e concreto convencional são duas coisas completamente distintas. Porque a absorção de 8% é feita em corpo de prova que o tamanho interfere no resultado. Porque quanto maior o corpo de prova, maior a dificuldade de penetração de água e de absorção. O teor de argamassa do concreto convencional é 50%, do concreto projetado chega a 80% ou mais. Então, ele tem muito mais volume de material absorvível, de volume de absorção de água, do que o concreto convencional, para a mesma taxa de permeação de agente agressivo. Então, a gente não pode ficar estabelecendo correspondências diretas, porque nós estamos comparando duas coisas completamente distintas. O que a gente tem que verificar é como o agente agressivo entra no concreto projetado. O Marc Jolin, da Universidade de Laval, que esteve aqui no evento do CBT, que eu já não lembro mais que ano foi, mas estou ficando velho, a gente vai esquecendo essas coisas, né? Eu não lembro que ano que foi, mas ele mostrou os modelos que ele tem de previsão de entrada de íons cloreto. Por que íons cloreto? Porque ele é um canadense, ele usa sal de degelo, tem uns revestimentos lá que eles botam sal para tudo quanto é lado, então eles entram em pânico com cloreto. Não era bem o nosso caso, ok? Mas mostra que a gente deve procurar, acho que era o Stadium, era um modelo de previsão de permeação dos íons agressivos dentro do concreto projetado específico para poder ter um parâmetro que, às vezes, o 8% é ridículo de frouxo. Ou seja, o próprio estudo que o Prudêncio fez lá em Ottawa mostrou que 8% para ataque de sulfato é uma coisa, cloreto é outra coisa completamente diferente. Então, dizer que a gente vai ter um parâmetro de durabilidade sem saber qual é o agente agressivo específico, sem um modelo de previsão de comportamento, gente, nós estamos chutando. Então, teríamos que usar mais dos recursos que hoje, pelo menos, já foram trabalhados. Uma coisa que... Ah, tá bom. A questão dos 8%. Eu queria. Quem quiser, aqui eu tenho a tabela do Morgan, né, que mostra aí essa questão, até contribui com o que o Antônio falou. Isso é uma coisa. Como a gente descobriu que 8% não funciona? Simples. Túnel Rio Pinheiros. Estava se atingindo ali debaixo do Pinheiros. Nós estávamos trabalhando lá e nunca se atingido a absorção menor que 8%. Aí, nós, uma noite, desenvolvemos um traço no laboratório, fomos para campo e conseguimos 7,5%, resumindo a conversa. E, feliz, o Kurt, excelente engenheiro da Camargo Correia,
virou e falou, ô Paulo, mas como é que pode? Está infiltrando. Eu falei, não, eu sei como é que dá absorção menor que 8%. Agora, como é que para de infiltrar, eu não sei. Eu só sei dar absorção menor que 8%. Outro problema, né? Pode então, ser outro problema. Problema. Pode então, ser aí o que acontece? É. Aí foi aplicado Chaipex de fora a fora, você deve se recordar disso, e estancou o túnel. Só para contar a história aqui, né? É a estádio o que o Antônio colocou aí do programa. Aí tem a tortuosidade, tem um trabalho sobre essa questão que mostra bem. Eu gostaria, no futuro, conversar essa questão da dimensão do corpo de prova, porque nós fizemos uma pesquisa disso aí. Um abraço, não vou falar mais, não. Sabe uma coisa também que eu tenho percebido? A idade traz uma certa olhar para o passado. Né? No tempo das barragens, todo mundo, todos os concreteiros, né, o pessoal de tecnologia de concreto, era bom em barragem. Né? Eram aqueles baratas concretagens, Epaminondas Amaral, o Paulão, todo o pessoal. E houve, depois que começou o concreto projetado, acabaram as barragens, vieram túneis, o pessoal de barragem passou para túnel, tinha que passar para algum lugar, e o pessoal de tecnologia de barragem veio para o concreto projetado. Eu não quero dizer que eles não sejam preparados para isso, devem ter estudado tudo, mas eu acho que falta um pouco em alguns, assim, não vou nomear, né? Mas é uma vivência maior com qualquer projetado, inclusive de laboratório. Bom, eu vou falar um pouquinho aqui do Zander, você é o último, tá bom? Porque a gente tem um coffee break lá fora, senão a coisa... Rapidinho, acho que com essa mesa aqui a gente ia até amanhã, rapidinho. Mas... o que houve... Nas duas décadas aqui no Brasil, é o seguinte, nós concluímos que o concreto projetado sozinho, o mundo já havia concluído isso, ele sozinho não é impermeável. Veja o seguinte, a grande área exposta que ele tem o ar dentro de um túnel, onde a velocidade linear do ar que passa ali de ventilação é muito maior do que na superfície. As condições de cura, então, do concreto projetado são totalmente diferentes. Concordo com o Figueiredo, são bichos diferentes. O Dudley Morgan também é meu guru. Eu quero chegar. Então, ele sozinho não é. Você tem que ter um sistema complementar de impermeabilização. Aí ele pode ter 8%, pode ter 10%, porque ele vai aguentar, vai ter durabilidade de 120 anos. O mundo inteiro faz isso. A Austrália tem um novo boom de túneis, 120 anos. É o concreto projetado. O mesmo traço que nós fazemos aqui, só que complementado com um sistema de impermeabilização. Seja um, seja aí é um outro capítulo aqui que dá uma semana de discussão. Mas tem que ter. O mundo já entendeu isso. Nós também temos que entender. Ok. Posso só fazer um último comentário, complementando? Tá bom. Sem querer atrasar o coffee break, pelo amor de Deus. Eu preciso lembrar que nós estivemos no Canadá, em Sudbury, juntos. Né? E eles... devido à lei, a lei de proteção mineiro, eles põem tirantes em maciço classe 1, 2. Entendeu? É isso ou não é? Então, nós estamos chegando num patamar em que a lei é mais ouvida do que a técnica. Entendeu? Porque por distribuição regular de tirante em maciço classe 1, 2, é um absurdo para nós. Tá bom? Era só isso que eu queria dizer. Esse é um debate, viu? É um debate interessante no seguinte aspecto. O pessoal pensa muito mais em industrialização do que ficar em olhar para o solo para saber se isso aqui precisa, se isso aqui precisa fazer alguma coisa. Toca logo o negócio, a prova de qualquer coisa, entrega, sai num dia, entrega no dia como é que chama? Avançado, né? Bonito, né? Avançado, e com custo, com aquele custo. E a gente, qualquer custo direto aqui para convencer dessa, metrô, quem que está no metrô aí? uma enfilagem a mais, melhor uma enfilagem a menos. Eu acho que é outro... Esse livro de processo. Então tem mais essa, né? Então, a gente precisa, inclusive, debater isso. Quer dizer, o cara quer fazer 200 quilômetros de um túnel barato, faça 100.
mas não fica parado no meio nem morre gente no meio. Esse é o... Bom, só uma coisa para finalizar essa parte do túnel vaza, de fato é chato, né? Toda vez que a gente entra no túnel está vazando, né? Mas como o próprio Campagnol falou, a gente supõe a perfeita aderência do concreto com o substrato, que seja até o revestimento primário, com o secundário, com a rocha. Se tem perfeita aderência, o concreto vai retrair, porque é da inerente, né, do cimento ter um volume menor hidratado do que os volumes de cimento e água, né, não hidratado, então nós vamos ter uma retração, vamos ter fissuração. Então, não é o que a água está passando pelo concreto, está passando pelas fissuras. Está passando pelas fissuras. E, às vezes, a gente mapeia tudo quanto é cambota, né, porque é justamente ali que eu vou ter o ponto de fragilização e a água vai passar. Então, a gente está discutindo absorção de água, 8%, nenhum concreto é impermeável, mas tem uma avenida de uma fissura do lado, a água vai passar por ali. E uma coisa puxa a outra. Porque quando você está fazendo aquelas... Como é que chama aquele negócio do Cássio lá? Aquela... Drempec. Quando você está fazendo drempec em rocha, está vazando aonde? Na junta. Onde é que a gente mais precisa do concreto projetado? Na junta. Então precisa... Tem toda uma coisa de, como o Paulo falou, de ligação de obra com projeto. Precisa ter muito mais ligação. Eu acho que projeto é uma coisa que devia ser feita em obra. Bem, eu vou encerrar antes que a gente tenha mais uma pergunta. Eu queria uma salva de palmas para essa mesa, a mesa redonda. Obrigado. E a gente volta depois do coffee break.